diferente. Aldinho CDs, o menino da mídia. Se você quer recaída, parabéns, você vai ter. Mas eu não te prometo nada além de uma noite de prazer. Não vou confrontar meus instintos, já que eles são tão carnais. Mas eu espero que essas situações não virem normais. E eu te busco à meia-noite, e depois disso a gente foge pra algum lugar que ninguém vai nos encontrar. E depois disso a gente pode, vamos fazer dessa última noite, viver como se o amanhã não fosse chegar. Então vai virar minha paz, tu senta demais, vai mais. A gente foge pra algum lugar que ninguém vai nos encontrar. E depois disso a gente foge,